Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Hoje eu tô aqui com essa bebezinha. Dá oi pro pessoal, meu amor. Oi, pessoal. Ela é a nova bebezinha do canal. Ainda tá sem nome, porque vocês vão me ajudar a escolher um. E no vídeo da chegada dela, que inclusive se você ainda não viu, eu vou deixar ele aqui no final desse vídeo, eu fiquei de mostrar pra vocês tudo que veio com ela. Então vamos lá, gente. Eu já deixei tudo separadinho aqui, mas eu vou começar mostrando o que veio nela. Olha só, gente, ela veio com essa roupinha super linda, que eu tô completamente apaixonada, que foi feita pra ela, né? Foi uma roupinha que foi feita especialmente pra ela, o tamanhozinho dela, porque ela é bem pequenininha, ela tem 43 centímetros. Ela veio com essa roupinha, ó, é muito fofinha, gente. Olha a estampa da roupinha, tem cacto, tem arco-íris, tem coração, tem flores. Muito lindo, achei bem diferente. A manguinha é assim, ó. Tem esse elásticozinho assim, é mais apertadinho aqui. Aí tem essa golinha, que é da mesma estampa do tampa-fralda, né? Ó, coisinha mais fofa, que é meio rosé assim, com umas bolinhas brancas. Gente, eu tô apaixonada nessa roupinha, não tinha nenhuma roupinha assim parecida com essa. Aí as perninhas é de fora. E o sapatinho, gente, é da mesma estampa da roupinha. E olha isso. Olha o tamanho de sapatinho, coisa mais fofa, porque não tem sapatinho pra ela, né? Porque o pezinho é pequeno. Ó, e também veio nela também o casaquinho, que é esse daqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. É um casaquinho branquinho, super lindinho, bem pequenininho. Ó, aí olha os detalhes dessa parte aqui. É muito fofinho, gente. Ficou bem bonitinho nela. Essa aqui é a chupetinha que ela veio, que é a coisa mais fofa que eu já vi. Olha isso, gente. Olha o tamanho dessa chupeta. É minúscula. Olha só na boquinha dela pra vocês verem como é que fica. Coisa mais fofa. Cabe certinho, gente. Eu amo essa chupetinha porque ela não tem. Tipo, o ímã dela fica dentro. Ó, não fica à mostra o ímã, sabe? Também não precisa colocar o. Sabe um tampãozinho que coloca assim pra proteger do ímã? Porque pra quem não sabe, o ímã acaba descascando às vezes a pintura, né? Da bebê. Aí tem que colocar um paninho. Eu não lembro o nome agora específico. Mas coloca um paninho assim por cima do ímã pra proteger, né? Esse aqui nem precisa, ó, porque não tem ímã. O ímã fica pra dentro, quer dizer. E é uma abelhinha super fofinha. Coisa mais fofa. Ah, gente, eu esqueci de mostrar, né? Mas ela veio com um lacinho magnético. Olha só isso. O tamanho do lacinho também é branquinho. Peraí que não tá focando. Aqui, ó. É branquinho e tem um ímã bem pequenininho, ó. Fica aqui na cabeça dela que ela tem, ó. Aí fica bem bonitinho. Coisa mais fofa, gente. Agora olhem que coisa mais fofa essa mantinha que ela vem enrolada, gente. Coisa mais linda. Eu acho que é uma coelhinha, gente. Ela é bailarina. Olha essa coisa mais fofa. Ela se equilibrando, ó. Tem até a sombrinha assim. Muito fofinho o desenho dela. Tem um coraçãozinho. E a mantinha tem várias dessas coisinhas assim, ó. Parece pinguinho, né? Tipo, de alguma coisa. Mas, ó, as cores. Muito gostosinha, gente. Muito fofa. Na caixa ela veio apoiada, né? Ela veio com a cabeça em cima desse travesseiro, né? Que veio junto com ela. Olha só que travesseiro mais fofinho, gente. Ele é cheio de estrelinha, gente. Olha só que coisinha mais fofa. É rosinha e tem várias estrelinhas brancas. E eu acho que o nome disso aqui é bordadinho, né? Bordado? Não, é babadinho. Babado. O babado dele, gente, ó. Coisa mais fofa. Deixou bem delicadinho. Achei muito fofinho. Ele é bem maciozinho. Também veio, né, os documentos dela, que é o certificado de originalidade, né, de autenticidade. Aí veio o cartãozinho da Camila, teste do pezinho, preciso preencher, e a certidão de nascimento dela, que tá ali atrás, ó. Aqui, com a fotinha dela, gente, coisa mais fofa. Ela veio com uma Mitiuzinha, gente, coisa mais fofinha. Bom, esse daqui é diferente das outras que eu tenho, que a Camila já tinha mandado. É todo. Gente, ela veio tudo no rosinha, né? Coisa mais fofa. Que bonitinha. A Mitiu, ela tem. Tá com uma touquinha. Ó, esse touquinho de coelhinho. Ela tem um cabelinho pro lado, tá mimindo. Olha a roupinha dela, gente, coisinha mais fofinha. É um vestidinho. Tem um babadinho aqui. Ah. Parte de cima dele. É um vestidinho rosa, tá de sapatinho rosa. Tem uma jarra com uma flor dentro. Olha essa coisa mais fofa. Essa Michu. Gente, eu acho essa Michu tão bonitinha, né? Eu ainda nem abri as coisinhas dela, né? Eu deixei pra abrir junto com vocês. Mas, ó, já dá pra ver o que tem dentro, porque a embalagem é transparente. Mas aí eu venho embaladinho, ó. Com adesivinho. Tá escrito com carinho. Vou tentar abrir aqui. Vou abrir com as duas mãos, gente. Olha só, gente, abri aqui a fraldinha. Ai, veio duas! Veio duas fraldinhas. Ai, que fraldinha mais linda, gente, ó!
Veio duas fraldinhas do ursinho Pooh. E ela tá com uma fraldinha. Eu não lembro se é essa fraldinha que ela tá, mas ela tá com uma fraldinha de desenhozinho assim também. Uma fraldinha bem pequenininha, gente, ó. Tamanho RN da Hugs. Olha só quanto desenho na fraldinha, gente. As nuvens, abelhinha, pipa. Olha só. Aí tem o ursinho Pooh aqui. Ai, que bonitinho, gente. Ah, eu não tenho nenhuma fraldinha dessa assim com esse desenhozinho. Coisa mais fofa. Além da Mewtwo, ela veio com uma naninha, gente. Essa aqui é bem diferente dessa que eu tenho, deixa eu ver. Vem bem boladinho, né? Com a fitinha aqui. Aí, gente, consegui. Pegando aqui, vamos ver. Rosinha. Tudo bem rosinha do enxoval dela, achei muito fofinho. Ó, gente, que bonitinha. É uma ursinha. Ai, que bonitinha. Ai, que cheiroso. Ai, gente, eu amo cheirosinho. Ai, vi uma chupetinha. Gente, nunca vejo essas chupetinhas que a Camila manda. Ela sempre manda assim, na maioria das vezes ela sempre. Eu esqueci agora, né? Mas eu lembrei que teve alguma vez que ela mandou assim, a chupetinha assim também na naninha. E eu nunca vejo. Aí quando eu vou abrir assim, sempre é uma surpresa. Sempre vejo. Acho que foi a Eva que ela mandou uma chupetinha na naninha assim. Aí eu não vejo, aí do nada surge uma chupeta. Acho muito legal, ó. Eu não vi. Olha só que bonitinha, gente, a chupeta. Isso que eu tinha falado, tá vendo? Essa aqui é a chupetinha de bebê de verdade, então tem que cortar o bico, colocar o imã e colocar esse paninho assim, ó, pra proteger a boquinha do bebê. Ai, que chupetinha bonitinha, não tenho uma parecida com essa, ó. Ele é um rosa transparente e tem vários glitter, ó, coisinha mais fofa. E aqui é branquinho. Ai, que bonitinho. E a naninha, gente, é uma ursinha. Olha só, gente, agora eu só não sei se ela tá sorrindo e o olhinho dela fechou ou se ela tá mimindo, né? Mas ó, tem um lacinho na cabeça dela. E o paninho, né, da naninha é todo rosinha e tem várias estrelinhas. Ah, é da mesma estampa do travesseiro, gente, ó. Que bonitinho. Gente, ela veio com duas mamadeiras, ó. Vamos abrir primeiro essa aqui, que tá sem leite. Veio com duas mamadeiras. Essa aqui é diferente. Ó, que bonitinha. Ó, aí tem os ml, né? Não tá dando pra ver direito, que é bem transparentezinho. E ó, o bico tá aqui dentro. Depois tem que arrumar. Que bonitinha. Rosinha também. A outra veio com leitinho. Vamos ver essa aqui. Ai, que bonitinha. É de animais marinhos, ó, gente. Isso aqui é um polvo. Eu não sei diferenciar muito do polvo e da lula, gente. Acho que é um polvo, né? Aí tem o peixinho, tem a tartaruguinha, tem as bolinhas, né? Da água, né? Ó, parece que é onda aqui, ó. Bonitinha. Ó, e a seladinha também, essa. Não sei se essa aqui tá selada, não, mas essa aqui tá selada, ó. Tá vendo? Que bonitinha. Agora vamos abrir as coisinhas de cabelo que veio junto com ela. Ó, headband. Embalagenzinha com carinho. Vou abrir. Ó, gente, é da. Essas headbands. Peraí, vou abrir. Essas headbands é da Gisélia, que eu sempre compro headband com ela. Ai, que bonitinho! Peraí, que eu vou ver. Ó. Sempre é bonitinho as headbands da Gisele, ó. Coisa mais fofa. Olha essa daqui. Diferente, que bonitinho. Ai, que bonitinho, gente, ó. Aí amarra atrás, tá vendo? Na cabeça dela. Esse aqui é uma florzinha roxa. Não tenho nenhum de roxo da headband. É uma flor, ó, que bonita. E ela mandou também lacinho magnético, ó, que bonitinho. Duas rosas. Florzinhas, ó. Duas rosas, aí tem pérolazinha. Olha o tamanho disso, gente. Que bonitinho. Agora, por último, mas não menos importante, é a roupinha que veio junto com ela. Ai, que bonitinha, de girassol. Vamos abrir. Ó, gente, eu deixei pra abrir junto com vocês, né? Tudo. Porque. Pra mim ver junto com vocês, né, gente? Ah, é um conjuntinho, eu acho, hein? Vamos ver, da Carters. Ai, que. Que pequenininho! Olha isso, gente. É RN, né? Deixa eu ver. Newborn, ó, tá vendo? É bem pequenininho. Ó, tamanho disso. Ó, de abelhinha. Ai, que bonitinho, tudo branquinho, gente. Aí tem um girassol e uma abelhinha. Ó, aqui é bordadinho de amarelo e tem um lacinho. Ai, que bonitinho. Ah, não. E olha isso aqui. O conjunto do body, coisa mais fofa. Olha o tamanho disso. Uma calça de girassol. Olha que lindo a estampa. Ai, que bonitinho. Deixa eu ver na frente. É a mesma estampa. Ai, que lindo, gente. Ai, que bonitinho. Ela vai ficar muito linda.
E essas foram as coisinhas que vieram junto com essa bebezinha fofa, gente. Vocês gostaram das coisinhas que vieram com ela? Eu amei tudo, achei tudo muito fofinho, tudo no rosinha, assim, achei muito fofo. Então agora eu vou encerrando o vídeo de hoje por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostar, deixe seu like, se inscreva no canal se for novo por aqui, ative o sininho de notificações para receber os próximos vídeos e compartilhe o vídeo com seus amigos para eles também conhecerem o canal. Um beijão, tchau, tchau e até mais. Tchau, pessoal!